됐다. 살리. Acho que é a Torre do Sam. Com certeza é a Torre do Sam. Vamos. Por aqui. Desculpa. Com licença. Excuse me. Acha que o Rafe chega aqui em quanto tempo? Não vamos ficar para saber. Foi mal, cara. Vamos, aqui embaixo, Nate. Nate, cuidado! Se divertindo? Ó, até demais. Você tá acertado. Não me toque. Qual é essa? Vai se arrepender disso. Encontramos o Sam. Vamos continuar descendo. Maravilha. Gente, tem mais deles. A torre do Sam está no pé da colina. Continua descendo. Segura aí. Meu Deus. Saiam da frente. Oh, oh, cuidado. Aquele caminhão de novo! Droga! Cuidado! Vê se não atropela ninguém! Foi mal! Não, você tá indo bem. Eu? Não desistem! Certo. Por aqui. Opa, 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 para, para, para! Olha esse castelo aqui de casa. Vamos, vamos lá fora daqui. Vai! Ah, eu só vou...
transbordar por aqui. Boneco! O que eu faço agora? Ei, pela escadaria. Lá vamos nós. Uou! Cara, o Rafe quer mesmo acabar com a gente. Acha mesmo? É. Despistamos eles. Ei, Nate. O quê? Nunca mais podemos voltar para essa cidade. Mais uma para a lista. Ha! Opa, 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 cuidado! Ei! Você tá com uma 4x4, dá a volta. Segura aí. Passando!
Impossível ele sobreviver depois disso. Quer arriscar? Isso não é bom. Caceta, ele está vivo! Sai daqui. Acho que a barra tá limpa. É, beleza. Pro Deus quod licentia. Isso parece um código simples. Por Deus e liberdade é o maldito lema deles. Referências ao paraíso, como não vimos? Vejo que fizeram as pazes. E mais do que isso, achamos Libertália. Liber o quê? Libertália. Parece que Avery fundou a lendária colônia pirata. Tá mais pra utopia pirata. Certo, mas e o tesouro? Segundo a história, esse lugar era abrigo seguro pra centenas, talvez milhares de piratas. E eles compartilhavam tudo. Propriedades, recursos... Grana? E mantinham
o tesouro em um só lugar. Certo. Então, onde é esse santuário pirata comunista? Bem aqui. Nessa ilha, no nordeste da Baía do Rei. E Rafe tem uma cópia disso. Sim, mas quando Rafe decifrar tudo, já estaremos a caminho de libertá-la. Tô dizendo, aquele tesouro é uma mara ao merda. Como vai o trabalho na Malásia, Nate? Parece que está fora de rota. Helena, não é o que parece. Sério? Porque o que parece é que vocês estão procurando o tesouro enterrado de Henry Avery. E pelos soldados da Shoreline por toda a cidade. Aposto que não são os únicos procurando ele. Tá bom. Eu acho que é o que parece. Mas posso explicar. Vai parecer uma maluquice. Tenta. Para começar, esse é Sam. Sam Drake, meu irmão. Oi. Desculpe. Eu achei que ele tinha morrido numa cadeia panameña. Mas, obviamente, eu estava enganado. Ele esteve preso lá por 15 anos por minha causa. E o cara que soltou quer muito dinheiro. O único jeito de pagarmos a dívida é com o tesouro do Avery. Mas a boa notícia é que achamos. Uhum. Está numa ilha perto da costa. Tá, chega. Alguma vez existiu algum trabalho na Malásia? Certo. Calma, calma, Helena. Espera. Eu não te entendo. Olha, eu queria te contar. Quer saber? Chega. Não, eu queria, mas como? Sei lá, falando. Tinha que te proteger. Isso é mentira, Nate. Você não tinha coragem de me encarar de novo. Eu sabia que reagiria assim. Como você reagiria? Mentiu pra mim. Por semanas. Se morresse, eu nem ficaria sabendo. E agora você tem um irmão. Quem é você? Vamos. Sou eu. Vamos, sou eu. É diferente dessa vez. Ah, Deus. Preciso salvar ele. Eu nem me importo com o tesouro. A sua cara quando você entrou nesse quarto. Você parou de mentir pra mim. Deveria parar de mentir pra você mesmo. Tenho que pegar um avião. Então faz o que tem que fazer. Ei, o que tá fazendo? Vai atrás dela. Não terminamos aqui. Talvez devêssemos. O que tá falando, hein? Que talvez tenha um jeito melhor de salvar o Sam. Tipo? Tipo uma identidade nova. Nós escondemos ele em algum lugar. Ele ficou 15 anos na prisão. Não vai se esconder agora. Tá, beleza. Vai atrás da sua esposa. O Sam e eu vamos pra libertá-la. Sem mim? Qual é? Vocês vão acabar morrendo. Sério? Garoto, eu já tenho feito isso há muito tempo. Eu acho que sou capaz de ajudar. Ei, você quer ajudar, Sullivan? Então fica de olho nela. Como quiser. Precisa de alguma ajuda? Eu tô bem.
Só faz as malas. Ei, Nathan? Diga. Terra à vista. O que acha, hein? Bem legal. Assume o leme um pouco. Sabe, toda essa correria de sobreviver por um tris... Acho que a gente não teve um momento pra relaxar e apreciar como a gente chegou tão longe, né? Sic Parvis Magna. Sic Parvis Magna. É. Escuta, irmãozinho. Sei que ela vai entender. Voltando com um tesouro desses, qualquer um entenderia. Eu não sei. Acho que eu já fiz isso vezes demais. Ah. Por algum motivo, eu imaginei ela maior. Sei, bom, a gente está no lugar certo, sem dúvida. Vou achar um lugar para a gente atracar.